Olá pessoal, tudo bem com vocês? Gente, vou fazer aqui um que sobre, ou yakisoba. Gente, mais simples de toda a minha vida que eu já fiz. Gente, vou fazer, ó, com calabresa. Aqui eu piquei uma calabresa, gente, pequena. Aqui o repolho, mas não vou usar tudo isso não, tá? Cortei isso também aqui, gente. E pétalas, né, gente? Não é uma pétala perfeita, porque não sou não uma chefe de cozinha. Tudo bem? Vou usar também. Vou usar cenoura, gente. Vou usar, ó, shoyu. Tá bom? Depois eu estiver preparando, eu mostro pra vocês como vou fazer o meu yakisoba. Ah, e o macarrãozinho lá que eu não pus aqui. Mas vai, tá bom? Gente, vou usar 2 pacotinhos desses aqui, tá bom? Vou cozinhar e depois vocês vão ver como eu vou fazer. Tudo bem? Gente, que delícia! Bora comer? Ó! Delícia!